A bola vai rolar na Itatiaia pra começar o dia. O seu time em primeiro lugar. Itatiaia, sua melhor companhia. É tiro de meta, é pra toda a galera. É tiro de meta, um show de informação. Fala galera, bom dia, bom dia! Alegria, alegria! Sorria! Hoje é quarta-feira, hein? 27 de março de 2024 e esse é o seu tiro de meta. Sempre em nome de Banco BMG, antecipe seu saque aniversário FGTS no Banco BMG. Muito simples e sem burocracia. Gerdau, brasileira de nascimento, mineira de coração. Test Drive Team, teste de graça, a rede líder em 5G. É o tiro de meta. Meta na apresentação comigo, Paulo Azeredo, a produção de Daniele Rodrigues, a coordenação de Alexandre Simões e a direção é de Michel Ângelo. Vamos então aos destaques do programa de hoje. O primeiro destaque é do América. Alô, Fabrício Calazans. Coelho marca jogo treino para esta quinta-feira e pode confirmar nas próximas horas amistoso contra o Vasco. Destaque do Atlético chegando com ele, Cláudio Rezende. Com volta de Zaratio e três zagueiros, Milito já faz primeiro esboço do Atlético para as finais do Mineiro, sábado na Arena. Destaque do Cruzeiro, alô Emerson Panzieri. Ronaldo Fenômeno participa de evento com funcionários no Mineirão e traça meta para este ano e também para os próximos no planejamento da SAF Celeste. Agora a CBF Rio de Janeiro, Elton Campos. CBF divulga a tabela da terceira fase da Copa do Brasil Sub-17. Agora são 6:02 e você está ligado na Itatiaia, a Rádio de Minas, a rádio que tem a maior audiência do Brasil. Itatiaia. Vamos que vamos, que vamos, vamos que vamos, que eu vou seguir com os caras. Embora com os caras ligados aqui no tiro de meta, é você que tá comigo. Alô, Alexandre, nosso operador de áudio. Tá ali até dançando, hein? É, Alexandre levantou todo hoje, felizinho da vida. Passou a madruga aqui na Itatiaia, é outro esquema, né? Com o Tinelão, com o Gutenberg, com o... Olha o Batista chegando aí, ó, Fabinho Batista. Grande Batista. Domingos de Lima chegando por aqui, olha, vem chegando e ó... Voadora no like, já chega chegando dando aquela voadora, igual o meu amigo Raimundo Rezende aqui, ó, já entrei de voadora no like. Alô, Paulo Azeredo, tô ligado todos os dias, valeu Raimundo, abraço pra você, meu irmão. O Carlos Ferreira, fala Paulinho, é o Carlão Cruzeirense, tô na área, hein, estou em Ipatinga terminando meu plantão no hospital, tamo junto. Ô Carlão, bom descanso agora, hein, terminando o plantão, bom descanso. O Walter Júnior, tá na Capital Federal. Bom dia, Paulinho, em Brasília. Tô ligado, cuidado com a carteira aí, hein, brincadeira. Olha só, o Leomar das Dores. Bom dia, Azeredo. Agora o Galo vai, hein? Agora vai, Azeredo. O Ivan Alegria. Feliz Páscoa para todos os ouvintes da Itatiaia. Vamos que vamos, galera. Tá começando o tiro de meta. Olha aí, tamo de volta, são 6:04 aqui na Itatiaia, 6:04 para você ligado na maior do Brasil, a top 1 deste Brasil. Olha só, comunicado importante para você sobre o Feirão do Mineirão. No próximo domingo agora, dia 31, excepcionalmente não haverá o Feirão do Mineirão. Quem quiser mais informações, liga no 3334-5009. Você que tá ligado comigo, vem pra cá, vem pro arroba Itatiaia Esporte, a turma que tá chegando aqui, dando aquele like bacana, a turma já chega de voadora no like, todo mundo dando um like pra gente, muito obrigado por todos os likes já dados e aquele que você vai dar ainda também daqui a pouquinho. E muito obrigado pela participação maciça, norte a sul, leste a oeste deste Brasil e também por este mundão de Deus afora, tem muita gente ligada na Itatiaia.
muito obrigado por todas as mensagens. Daqui a pouquinho vou ler algumas aqui para você. Porque agora, por falar em mundão de Deus, é hora de falar de amistoso internacional, né, Itatiaia? Itatiaia, opa! Seleção brasileira! É, ontem teve amistoso, jogaço, hein? Que jogaço ontem no Santiago Bernabéu. Brasil e Espanha ficaram no 3-3, mas não podemos deixar de dizer que teve aquela mãozinha da arbitragem, né? E dois pênaltis que arrumaram para a Espanha, para o Rodri marcar, que eu vou te contar uma coisa. Vamos saber um pouquinho mais do jogo com ele, que comentou aqui na Itatiaia. Alô, Ale Oliveira! Chega mais, Ale! Bom dia! Bem, amigos, o tiro de meta, um grande jogo entre Espanha e Brasil, um 3-3, que eu acho que reflete o que foi o jogo. A Espanha jogou melhor no primeiro tempo, muito mais intensa, e na segunda etapa o Brasil, principalmente com as mudanças do Dorival Júnior, acaba equilibrando o jogo, uma arbitragem muito confusa. O Brasil conseguiu um empate jogando em Madrid contra uma boa seleção espanhola, que teve o Yamal, que jogou muito, o Olmo também. Teve também o Williams, que jogou demais pelo lado esquerdo. E no Brasil, os destaques foram o Bento, também o Rodrigo e o Endrick, que mais uma vez entrou para ser decisivo para a seleção brasileira, viu? Tá certo então, Ale. Muito obrigado pela participação conosco. 6-6. Vamos saber mais da seleção brasileira com ele, que esteve seguindo todos os passos da seleção na Europa. Mais informações da seleção com ele, Marcelo Beckler. Bom dia, Beckler. Bom dia para você, bom dia para quem está com a gente no tiro de meta. Missão cumprida, a seleção brasileira não perdeu nos dois primeiros jogos sob comando do técnico Dorival Júnior. Eram considerados dois jogos muito difíceis pelo momento da seleção brasileira e o time do técnico Dorival Júnior saiu com uma vitória e um empate. O empate contra a Espanha conquistado no último lance. O Brasil tomou 3-2 aos 40 do segundo tempo e um pênalti sofrido pelo galeno, o Lucas Paquetá, fez o gol do empate. Dorival Júnior repetiu o time nas duas equipes, fez 4 substituições no intervalo da partida aqui no Santiago Bernabéu, quando estava perdendo por 2-0, foi buscar um 2-2, estava perdendo por 2-1, mas chegou a estar perdendo por 2-0, foi buscar um 2-2 e terminou o jogo com empate por 3-3. Quem não atuou foi o Rafael, goleiro formado pelo Cruzeiro, que passou também pelo Atlético, hoje está no São Paulo, 34 anos. O Rafael viveu um sonho de estar com a seleção e quer mais. Independente de tudo, eu sempre, desde os meus 12 anos, eu sempre falei que a briga minha maior era comigo mesmo, de evoluir, de crescer, de treinar. E eu sigo assim até hoje, em fazer o meu melhor, em fazer o que eu amo. Eu amo de passar, ser goleiro, jogar futebol. Então, para mim, não é sacrifício, mas eu tento sempre fazer o meu melhor. E vou continuar fazendo isso, sempre buscando alcançar ainda mais coisas, mais conquistas, porque eu sou um menino sonhador e eu acho que cada vez que a gente vai dando passos, a gente ganha direito de sonhar ainda mais coisas. E agora a minha meta era chegar à seleção. Agora a minha meta é ter mais convocações. E para isso, cara, vou continuar fazendo o meu melhor sempre no dia a dia e buscando isso. É claro que eu falei, a seleção é um prêmio porque você vem fazendo pelos clubes, né? Então, e agora voltar a foco total no São Paulo, fazer de tudo aí para que a gente possa conquistar títulos, continuar conquistando, que é o que marca no futebol, e fazendo boas atuações. Você esteve perto do Fábio por muito tempo, você viu como escapou a ele a Libertadores de 2009, por exemplo, para ele ganhar aos 43 anos em 2023. Tem mais 10 anos de carreira pela frente para conquistar os seus sonhos de menino. Sim, com certeza. Você vê que o Fábio está jogando com 43, eu acho, em grande e alto estilo, e campeão da Libertadores. Então, assim, que bom, isso demonstra que nós temos ainda um grande caminho, tem muitos anos até chegar lá, espero fazer o meu melhor, eu me cuido também, então assim, eu pretendo, quem sabe aí, seguir os passos dele também, tá aí jogando em alto nível também com toda essa idade. O próximo compromisso da seleção brasileira será em junho, já com a temporada europeia finalizada, antes da Copa América. O Brasil vai jogar contra o México, ainda fará um outro amistoso e depois a Copa América. Veremos qual será a lista do técnico Dorival Júnior, se estará o Rafael e quantos dos jogadores que estiveram contra Espanha e contra Inglaterra estarão também na próxima convocação. Valeu, valeu, Marcelo Beckler. 6:10 na Itatiaia. Manda um abraço ao nosso amigo GD, né? Sou editor de vídeo, tá de volta aqui, depois de passar aí por um procedimento cirúrgico. Está de volta o GD, tá na praça. Também o Lucas Avelar aqui, acompanhando o tiro de meta com o bebê dele recém-nascido.
Um mês de vida completado hoje. Será que chama o bebê, Lucas? Um abraço para você. Saúde para o bebê também. Aqui o G de Souza, lá de Londres. Filho do Ângelo, campeão em 71. Está aqui acompanhando todos os dias com a gente. Muito obrigado. E o Armando Cunha Filho. Alô, Paulinho, aqui de Macaé, no Rio de Janeiro. Sou galo doido, hein? Tô ligado também. Valeu! 6h10 é a turma do arroba Itatiaia Esporte. Se você não está lá, corre pra lá agora, dá tempo ainda. Arroba Itatiaia Esporte no YouTube, para você também acompanhar com vídeos aqui os noticiários, conhecer a equipe top 1 do Brasil. E daqui a pouquinho eu volto com muito mais. Vem lá pro arroba Itatiaia Esporte para ter papo com você. Daqui a pouquinho eu volto. Muito bem, turma, no arroba Itatiaia Esporte e também no arroba Itatiaia. Turma que chega aqui, bate papo com a gente no Tiro de Meta, muito obrigado pela audiência de todos vocês, todos, tá bom? Aqui o Leonardo Esteves está em Grão-Mogol, ligado com a gente no Tiro de Meta, é galão da massa, segundo ele. O Júnior Faria está no Barreiro do Amaral, será que é o Barreiro daqui mesmo? Acho que é, né? O José Martins Gomes, bom dia, Paulinho, tô ligado aqui em Bebedouro, São Paulo, valeu, Paulinho. Aqui a galera de Sardoa, interior de Minas, e a massa do Galo, Vantuil Nascimento, participando. O Macmillan Garcia, parabéns pelo programa. Alegria, alegria. Tô em Guarapari ligado em você, valeu. Cristiane Barbosa, fala, Cris. Estamos por cá em Portugal. Bora, Galo, agora vai, Paulinho. O Dione Scarabelli, bom dia, Paulinho. Manda um abraço para Carolina do Norte, Estados Unidos. Oh, my friend, hugs for you. Thank you, very good. Menino, fala inglês demais, não fala, Batista? Nossa senhora, meu Deus do céu. It's amazing, man. Ó, aqui, ó, o João Galberto, Cipotana, terra do Thiago Reis, tá participando também aqui. O Luiz Gustavo Silva, em Salinas, também participa. O Matheus Nogueira, tá na Irlanda, rapaz. Que coisa, hein? Bom dia, Paulinho, aqui é Galo. Estamos voltando, galera. Senta o dedo no like, não esquece o joinha, não. Muito bem, galera, 6 horas e 12 minutos, finalzinho de mês. Sei que tá apertado aí, tá querendo colocar o quê? É diesel no seu caminhão? Na sua caminhonete? Então se liga na promoção Itatiaia com você na estrada, em parceria com os postos Beija-Flor. Você pode faturar, ó o caminhão do Batista aí, ó. Você pode faturar 50 litros de diesel, hein? Pra rodar tranquilo ou tranquila. Basta enviar mensagem com o nome completo e responder a pergunta, por que você merece ganhar 50 litros de diesel nos postos Beija-Flor. Manda para o telefone 31 97125-0957. Manda o WhatsApp, 71250957. Sexta-feira tem resultado aqui no Tiro de Meta, no Dona da Noite e no Noite Livre. Informações no itatiaia.com.br. 6h13 na Itatiaia. Vamos, vamos, Cruzeiro, tá chegando a hora, um pouquinho menos, né, de 72 horas para o grande clássico, a primeira final do Campeonato Mineiro, e o treino do Cruzeiro ontem teve presença ilustre. Oi, Merson Pansieri, conta pra gente, bom dia, amigo! Bom dia para você, Paulo Azeredo, a quem acompanha o Tiro de Meta da Itatiaia. Eu chego com as informações do Cruzeiro em nome de Betfair. Com Cruzeiro e Betfair, o jogo é outro, parceiro oficial de apostas do Cruzeirão Cabuloso. O Ronaldo Fenômeno esteve na toca da Raposa 2 e participou do treino do time do Nicolás Larcamon e também do Jonas Urias, o treinador do time feminino. As cabulosas que disputam o Campeonato Brasileiro e vão bem na competição. A última vitória 3-1 para cima do Internacional e teve inclusive golaço da Bianca Brasil, que brincou com o Ronaldo, que tinha que ficar perto dele para pegar ali a energia boa de goleadora, né, que ela é, e pegar essa forma de jogar do Ronaldo Fenômeno, que por onde passou sempre deixou a marca dele com gols importantes. E a Luana, jogadora, até se emocionou bastante, viu o trabalho do time masculino também. E o Ronaldo Fenômeno, que veio a Belo Horizonte para ver essas atividades, se reunir também com o departamento de futebol, o departamento financeiro, e participar do kickoff. Essa iniciativa do Cruzeiro, mais uma vez, mostra planejamento para o ano, para os próximos anos, o que aconteceu em 2023, onde deu certo, onde deu errado, o que pode melhorar, caminhos. E é um evento para funcionários do Cruzeiro. E esse evento foi realizado no Mineirão. Mais um evento aí, esse kickoff
do clube do Cruzeiro, né? Da SAF do Cruzeiro, pensando também nos próximos anos e no ano que terminou com o time se mantendo na Série A do Campeonato Brasileiro e podendo disputar a Copa Sul-Americana. Por falar em competições, o Cruzeiro hoje trabalha à tarde na preparação para o jogo contra o Atlético, jogo no sábado às 16h30, tem o reforço do Marlon, tem o reforço do Zé Ivaldo e o Cifuentes, que estava com a seleção equatoriana, inclusive tem matéria no itatiaiaesporte.com.br, foi visto com outros jogadores em uma casa noturna nos Estados Unidos. A Federação Equatoriana de Futebol até falou sobre o assunto, né, que foram acontecimentos contrários aos valores e princípios que defendem e promovem como instituição. O Cruzeiro não vai falar sobre o assunto, mas o jogador treinou normalmente, vai treinar hoje também, pelo jeito não vai ser problema para o confronto contra o Atlético. Mas teve esse caso aí que a Federação Equatoriana não gostou muito. E para esse confronto, mais de 35 mil cruzeirenses têm presença assegurada à Nação Celeste para fazer força no jogo da volta, né? Para esse jogo não tem torcedor, vai ser jogo na Arena MRV só com o atleticano, mas o jogo da volta também tendo aí a participação dos cruzeirenses no jogo do dia 7 de abril no Gigante da Pampulha. Eu falei em nome de Betfair, com Cruzeiro e Betfair agora o jogo é outro. Tem bônus de R$300, mais de 18 milhões de apostadores do mundo. Jogue com responsabilidade para maiores de 18 anos. É o Ronaldo em Belo Horizonte acompanhando tudo de perto, Paulinho. É isso, Panseri, o patrão, né? Tem que acompanhar de perto mesmo, né? Dizem aí no mundo dos negócios, né? E a SAF é um negócio também do futebol, que o olho do dono é que engorda, né? O novinho. Não é assim, Batista, que eles falam? Então, pois é, tem que ficar de olho mesmo. Tem que ficar perto sempre o Ronaldo, acompanhando todos os passos do Cruzeiro. 6h17, agora é a vez do Coelhão, aqui no Tiro de Meta. Agora é oficial, a América tem novo goleiro para a disputa da Série B. Conta tudo pra gente, Fabrício Carazans, tá ligado? Bom dia! Tô ligado, deixa comigo! Bom dia pra você que acordou cedinho, Paulo Azeredo, Nação Americana. Bom dia pra quem se liga no Tiro de Meta, bora falar do Coelhão para Estrela Bet. O brilho não para. Estrela Bet eleita a melhor operadora de entretenimento esportivo do Brasil. Acesse estrelabet.com, conheça o novo site, jogou, brilhou. Coelhão que ontem anunciou, de forma oficial, a contratação do goleiro Elias, de 28 anos, que veio do Itabirito. Informação que a gente antecipava, é mesmo um contrato por empréstimo até o dia 30 de novembro, até o final da Série B, com os direitos fixados. O América, então, podendo exercer o direito de compra do jogador por um valor, já que a gente ainda não descobriu, vamos descobrir, um valor acordado com a diretoria do Itabirito. É o 10º reforço do Coelho para a temporada. Ontem, o América informou que vai disputar um jogo-treino amanhã, quinta-feira, contra o Betim. Betim Futebol, aqui coladinho, a BH, na grande BH, equipe de Betim, que disputa o módulo 2 do Campeonato Mineiro. Será uma atividade às 10 da manhã, repito, na próxima quinta-feira, no CT Lana Drummond, com os portões abertos para a imprensa. Isso é bem legal. E aí vai ter uma zona mista, dois jogadores serão disponibilizados pelo Coelhão para bater um papo com a imprensa. Se tem jogo treino na quinta-feira, o América próximo de confirmar, deve confirmar hoje, aliás, o amistoso contra o Vasco da Gama. Será provavelmente no dia 6 do mês de abril, sem ser este sábado, no outro. O jogo deve acontecer em São Januário, a casa do Vasco da Gama, o seu estádio no Rio de Janeiro. E aí o Vasco está definindo se terá ou não a presença da torcida, se haverá venda de ingresso, se vai ser uma entrada franca. O que eu apurei é que as conversas vêm há algum tempo. O América iniciou as conversas com o Vasco com o Alexandre Matos, que era o responsável pelo futebol do Cruz Maltino. Ele acabou sendo demitido, mandado embora, então as conversas prosseguiram. Havia uma empresa terceirizada a fim de levar este jogo para uma grande praça. E aí Cariacica seria o destino ideal. Iria custear passagens do Vasco, do América, também hospedagem, e ia sobrar uma grana para as equipes. Mas eu apurei que o Vasco não está muito afim de deixar o Rio de Janeiro. O América não se opôs a isso. Mas como o Vasco quer ficar no Rio, a tendência é que hoje este amistoso seja confirmado para São Januário, então, no sábado da outra semana, dia 6. E aí o América terá feito, com o jogo do Betim, jogo treino na próxima quinta-feira, duas atividades visando a Série B do
Campeonato Brasileiro, que se avizinha no dia 19, 20 ou 21 deste mês, que vai começar o mês de abril. São detalhes, notícias do Coelhão no Tiro de Meta. Eu volto com você, Paulinho. Valeu, valeu, Fabrício Carazan, 6h20, breve intervalo, daqui a pouquinho tem mais Tiro de Meta. Corre pro YouTube que eu tô lá com você, no arroba Itatiaia Esporte. Bora comigo, todo mundo aqui chegando, muito bem, a turma que tá ligada, Ivan Proeza, grande Ivan Proeza, tá em Alagoas, lá em São Miguel dos Milagres, o paraíso de Alagoas, bom dia meu amigo, alegria, alegria, já dei aquela voadora que você pediu, hein, no like, tamo junto, valeu irmão, aquele abraço pra você, o Daí Carvalho também tá por aqui, dizendo que o Galo vai ser campeão, Renato Mendonça em Rio Pomba, vamos meu galão da massa, vamos ser campeões, o Bad. Tá aqui, ó. Meu sogro cruzeirense tem sobrenome Souza. O que eu falo pra ele? Tá brincando aqui, atleticano. O Rogério Cesário também participando aqui de Passagem de Mariana. É galão da massa. Tô ligado, Azeredo. Em Dores de Goiães, interior de Minas. Quem tá ligado é o Elielton Lopes. Valeu, Elielton. O Josias Marinho tá saindo do plantão, ligado na Itatiaia. Dando um bom dia a todos. Valeu, irmão. Bom descanso pra você agora aí que tá saindo do plantão. O Ocimar José Bispo está em Bom Despacho, é Cruzeirão Cabuloso, está com a gente também aqui participando, vai dando like aí, hein, pessoal, não esquece não, hein. Aqui também, quem mais? O Luciano está em Portugal, Paulo Márcio Santos está no bairro Silveira, aqui pertinho, perguntando cadê o Leonardo Ângelo. Leonardo Ângelo está dengoso, meu irmão, mas volta terça-feira, com a graça de Deus, com saúde, tá bom? Vamos que vamos, galera. Olha aí, são 6 horas e 22 minutos. Ele está ao meu lado com os destaques do Jornal da Itatiaia, que vai ao ar daqui a pouquinho, Eustáquio Ramos. Tudo bem? Bom dia. Tudo ótimo. Bom dia para você, Paulo Azeredo. Ótimo dia para você que nos acompanha na Itatiaia. Daqui a exatamente 8 minutos, você fica sabendo as principais notícias de Minas, do Brasil e do mundo. Acidentes envolvendo motos sobem 30% em Belo Horizonte. Motoristas reclamam de mato alto e árvores que escondem placas de trânsito. Atendimento a mulheres vítimas de violência doméstica aumenta quase 50% no principal centro de referência do estado. Adiada a votação sobre a prisão do deputado acusado de mandar matar Marielle Franco e Anderson Gomes. Mais um grupo de estudantes será beneficiado hoje pelo pagamento da primeira parcela do programa Pé de Meia. Esses e outros assuntos daqui a pouquinho, 6h30 no Jornal da Itatiaia. A gente espera você, Paulo Azeredo. Claro, como sempre, entre 7h30 e 7h40, com tudo do esporte. Até lá! Valeu, valeu, Eustáquio, 6h22 para você, papai e mamãe, tá procurando uma escola de qualidade para o seu filho, para sua filha, Colégio Pio 12, há mais de 80 anos é referência de qualidade de ensino em Minas Gerais. Olha, tem um período complementar lá para crianças, hein? Com aulas regulares e com atividades pedagógicas, artísticas, esportivas e tecnológicas. Seu filho ou sua filha vai poder escolher aí, quem sabe, fazer uma aula de programação, robótica e tecnologia. Se você busca, então, educação de excelência e cuidado, busque o Colégio Pio 12. Mande uma mensagem agora e agende uma visita. Ó, vai caber no seu bolso, te garanto, tá bom? 31 98476-0651. 31 98476-0651. 6h23. É a quarta-feira do Galo, que será de apresentação do novo comandante, El Marechal. E parece que já definiu, inclusive, o time pro clássico, né, Rezende? Bom dia! Bom dia a você também, aos amigos do Tiro de Meta da Itatiaia. Nesta quarta-feira, teremos à tarde, às 4 horas, na Arena MRV, na Casa do Galo, a apresentação oficial do novo treinador, Gabriel Milito, que trabalhou forte nos 2 últimos dias, segunda e terça-feira, atividades em período integral, inclusive já tem um esboço de time que vazou. E a Itatiaia confirmou que realmente o treinador está pensando num Galo com 3 zagueiros. Uma ideia um pouco diferente aí do que o time vinha apresentando e como que isso vai funcionar, né? A ideia do Milito nesses treinamentos, ele ainda comanda uma atividade hoje pela manhã e à tarde, como a gente confirmou, ele será apresentado. Vai dar a primeira entrevista explicando qual a ideia dele, o que ele pensa nesse projeto do Atlético, assinou o contrato até o fim do ano que vem.
Zaratio está totalmente liberado pelo departamento médico e já apareceu entre os titulares. Nesse esboço de treino do treinador, ainda vai ter algumas atividades, né? Hoje, quinta e sexta, pode mexer em alguma coisa, mas o Gabriel Milito tem uma ideia de colocar o Bruno Fuchs funcionando como um ala pela direita, ali um terceiro zagueiro pelo lado direito. O Lemos estaria de volta com o Gemerson e o Arana, mais avançado. Meio campo com o Rodrigo Batalha, o Zaratio, Igor Gomes, lá num trio ofensivo, Scarpa, Paulinho e Hulk. A informação foi trazida pelo nosso colega Elton Novaes na TV Band e confirmada pela Itatiaia. Não quer dizer que esse time vai começar jogando, mas já é uma ideia do treinador para o sábado. A Arena MRV estará lotada no jogo do fim de semana. O Atlético divulgou ontem uma parcial de mais de 30 mil. A expectativa é de próximo de 40 mil torcedores mesmo para esse jogo. Torcida única, atleticanos neste sábado e no outro domingo, jogo de volta, Mineirão apenas com a torcida do Cruzeiro. Alan Franco já está treinando desde ontem, serviu o Equador em dois jogos das eliminatórias, né, de amistosos internacionais nessa data FIFA, já está de volta ao Atlético e pode ser utilizado pelo técnico Gabriel Milito. Nova era no Galão da Massa hoje com a apresentação. Vamos conferir tudo aqui na nossa programação. Um abraço. Valeu, valeu, meu caro Cláudio Rezende. Agora às 6h26. Vamos ao Rio de Janeiro para saber um pouco mais das informações da CBF com ele, Wellington Campos. Bom dia, Wellington. Muito bom dia para você. A CBF divulgou ontem à noite a terceira fase da Copa do Brasil Sub-17. Representante mineiro é o Cruzeiro, que terá pela frente o Maranhão. Primeiro jogo será na quinta-feira, dia 4 de abril, em local a ser definido. Horário definido, 16 horas. Jogo de volta na quarta-feira, dia 10 de abril, 15h30, no estádio Castor Cifuentes, em Nova Lima, tabela da Copa do Brasil, terceira fase, sub-17. As tabelas desmembradas das rodadas das séries A e B, a tendência é que saia nesse final de semana ou na semana que vem. E essa é a tendência, segundo o Departamento de Competições da CBF, com o Júlio Avelar, que está aguardando o retorno da Europa, do presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, para que ele possa dar o ok nas tabelas e fazer a divulgação aos clubes, né? Todo mundo já cobrando essas tabelas por causa das logísticas de viagens. Os clubes estão já pedindo para que a CBF divulgue o quanto antes tanto a Série A quanto a Série B. Meu amigo, minha amiga, quero falar da Oficina Carreira. Fica na Avenida Belém Mil, Pompeia, telefone 3489-6500. Fale com meu amigo Ramon, ele tem os melhores profissionais em lanternagem e pintura. E atendemos as melhores seguradoras do mercado. A Oficina Carreira fica na Avenida Belém Mil, Pompeia, telefone 3489-6500. Pinta lá, Paula Zeredu. Valeu, Elton, 6h28, olha só, o Grêmio vai fazer a final do Gauchão com o Juventude, venceu ontem de novo o Caxias, 2-1, eles voltam a se enfrentar numa final após 17 anos, em 2007 o tricolor gaúcho foi o campeão. Vôlei, começando pelo vôlei feminino, ontem Minas e Praia saíram na frente na série melhor de 3 das quartas de final da Superliga Feminina. O Praia bateu o Bauru 3-7-2 lá em Uberlândia e o Minas venceu o Fluminense por 3-7-0 aqui em Belo Horizonte. O Praia volta na sexta-feira, 18h30, em Bauru, a pegar o time do Bauru. E o Minas pega o Fluminense no Rio de Janeiro, também na sexta, às 21h. Na Superliga Masculina, ficaram definidas as quartas de final. Os times que vão pegar, aí quem pega quem nas quartas de final. Ontem, o Cruzeiro bateu o Blumenau por 3-7-2. O Suzano venceu o América Montes Claros 3-7-1. O Minas venceu o Campinas 3-7-2. E o Araguari bateu o Guarulhos 3-7-0. As quartas de final ficaram assim, ó. Cruzeiro contra Campinas. O São José pega o Joinville, o SESI Bauru pega o Araguari e o Guarulhos pega o Minas. São as quartas de final da Superliga Masculina de Vôlei. Ponto final no tiro de meta. Oferecimento Banco BMG. Antecipe seu saque aniversário FGTS no Banco BMG. É muito simples e sem burocracia. Teste Drive Team. Teste de graça, rede líder em 5G. E Gerdau, brasileira de nascimento,
mineira de coração. Vem aí, Jornal da Itatiaia, com Eustáquio Ramos e Kátia Pereira. Tenham todos ótima quarta-feira.